E aí, galera, aqui é o Michel. Vamos fazer umas lutas aqui no PVP. Vamos ver, fazer três lutinhas aqui. Vamos ver como que eu me saio. Essa daqui é uma conta secundária minha. Essa conta não tá muito forte ainda. Essa conta eu tenho um personagem com Clove Repair só. E aqui eu sempre nessa etapa de banimento tiro a June, sabe? Porque sem a. Quando não tem a June, quando tem a June, quer dizer, fica muito difícil de tirar o. Matar as pessoas quando o cara é muito forte. Então, sem a June, eu tenho uma chance, sabe? Quando o cara tem. Um exemplo. Quando o cara tem Chum Divino. Quando tem o. Chum Divino e Shiryu Divino, é muito difícil vencer, sabe? Essa daqui foi fácil. Ganhei em primeiro round, primeira rodada. O cara era mais meio fraco. Vamos fazer três aqui, aí eu vou parar o vídeo e ir lá pra outra minha conta. Vou fazer mais três lá na outra. Aí eu posto esse daqui primeiro. Três lutas no duelo galáctico. O Cássio eu coloco aqui para proteger o Ikki de Fênix, né? Da armadura divina. Tira o meu Ikki. Quando tira assim, eu costumo colocar o Yoga, sabe? Para ir desacelerando o time, sabe? Porque eu não tenho o Milo de. Com Clove Repair. Aí eu só vou desacelerando os caras, sabe? Igual ele tá com um time de Ice Boys, mas eles não vai usar energia, senão meu Saga aqui vai matar ele, sabe? Eu vou gastar uma energia aqui pra ele não morrer. Só vou gastar a energia com a Saori aqui. No momento, né? Aí. Se ele me atacar, sabe, né? Ele morre, né? O personagem dele. Que gasta energia aqui vai morrer. Aí eu uso o Yoga aqui, ó, só pra desacelerar. Então 70 igual o meu. Aí, ele colocou elfo de vento aqui, ó, mas é ruim com Yoga. O Yoga aqui você tem que colocar desacelerador. O meu Camus, ele fez certo aqui, ó, colocou dente, né? É isso. O
Meu Saga tá no nível 80 e tá bem, bem forte, né? Mas precisa dar uma upada nessa, no ataque físico dele aqui, ó. Vamos lá. Vamos ver se vai tentar curar o... Vai tentar congelar o meu Saga. Oba! Aí tá vendo? O cacho ele protege pra caramba. Aí o cara, na outra rodada, ele esquece. Deixa eu... Será que eu mato um aqui? Essa skill tá meio bugada aqui, ó. Ainda não tá boa. Essa skill aqui, ó. Ele restringe por 3 rodadas ainda. Aqui é bom estar na 5, né? No 3 aqui é bom, ó. Porque aí ele não ataca, né? O meu. Ele não ataca o meu personagem. Ele gasta 2 de energia. Se gastar 3, ele ataca. Fora isso. Já que você gastou 2 de energia aí, eu vou gastar. Eu vou tirar a minha Saori. Ou vou tirar meu Shura. Ixi. Não, eu vou tirar o Shura de hoje. Vai, gasta energia, filho. E vai atacar. Isso. Beijo. É, quando tiver o papilão aqui, ó. Você não confia nele. No cacho, sabe? Ele pula o cacho. Ele bate no cacho, entendeu? Igual o Saga Maligno aqui, tá com pouca vida. Aí era pro cacho parar aí, né? Mas ele não para. Aí o... Como eu não sou... inocente, né? Eu vou tirar aqui, ó. Tirei com a... Tirei com a... Saori. Nossa, ainda bem. Eu acho que eu vou perder essa. Ah, não, eu vou não. Esse Shura, ele tá muito violento, velho. Moeu o papilão, velho. Que cara, aí. Ganhei, beleza. Você viu? Nem levo cura. Nem levo cura. Pra ser rápido, tanto pra eu ganhar, tanto pra eu perder. A luta é rápida, né? Aí eu vou tirar até a June. Eu vou tirar a June aqui porque se não banir o meu Wiki, eu vou manter a June, o Yoga, pra ir desacelerando o time. Eu vou colocar o Ikki no lugar da June. Eu vou tirar a June dele. Como eu falei, eu tirar a June pra não ficar... Ó, o cara tirou minha June. Fez um favor pra mim.
E não vai gastar energia por causa do meu caboclo aqui, ó. Saca maligno. Eu posso usar o Wick, porque o Saga Maligno ele não vai restringir o meu Wick, sabe? O cara vai tentar atacar meu Wick aqui, ó. E vai, o Saga vai parar, quer ver? Como que eu jogo na mente do cara, sabe? Eu gosto de jogar na mente do cara. Ó, o cara vai vir sequinho no meu Wick, ó. Ah, não, ó. Esse daí não sabe jogar, não. Esse daí não sabe jogar. Usou energia já. Ferrou o DPS dele. Vai tentar jogar no Wick ou no Saga Mali. Ah, não. É. Achei que não sabia jogar. Deu uma melhorada. Né? Parece que tá tentando dar asa aqui pro Xiao agora. Vou ter que usar o... Vou ter que usar o Shura. E aí eu tenho que upar aquela lá, ó. Porque assim... Fica assim rodada. Vamos desacelerar aqui. Isso aqui tá perigoso. Qualquer coisa o caixa aqui protege. Vai, gasta energia. Acaba essa luta logo. Isso, filho. Ele fez isso pra poder gastar muita energia com o Afrodite. Entendeu? Que aí ele não vai voar no Afrodite. A esperança dele aqui é o Afrodite. O Cacho trabalhando. Eu amo meu Cacho. O Cacho e o Evil Saga. Os dois que eu mais gosto aqui, porque eles matam de raiva o cara. Que não tá sabendo jogar. Eu vou fazer ele desistir. Quem aposta que vai desistir aqui, ó? Quem tá vendo esse vídeo pela primeira vez, ó. Tirei o DPS dele e tava confiando nele aqui, ó. Vai desistir. Aí, ó. Eu não desisto, né? Eu sigo os passos do Cavaleiro do Zodíaco, do desenho, sabe? Porque o desenho, a premissa que o desenho ensina é nunca desistir. Eu nunca desisto. Aí, se rendeu. Cantei a bola. Ganhei 3 seguidos. Beleza, eu vou lá pra minha conta principal. Pra fazer esse PVP. Tu é sagrado. Duelo galáctico, quer dizer. Tá bom? Tchau, galera. Fiquem com Deus. Tchau, obrigado. Ah, eu não... Igual, eu falei que não desisto. Quando você não desiste, você ganha prêmio. Que eu ganho um baú pra você... É...